Mano, pro trânsito do caralho, velho. Ah, não, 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 não,
Come on.
Thank you.
Thank you.
tinha, não sei, cara. Primeira vez que eu vi os caras. É o que tá mais saindo gol é aqui, contra nós. Thank you.
reserva. Se reserva é uma bosta, você é horrível, velho. Olha o antes. Tá, mas é ver. Você conseguiu comprar as embalagens? Conseguiu comprar as embalagens? Vaca Maria, tem uma ali na Vila Santa Catarina. Compra só dois só, tá bom? Vai comprar dois só daí. Quero fazer.
4h25. Trabalha à noite? É, só sonido depois do almoço. O sonido da noite. Você assistiu aquele de Prime Minds lá, não sei o que? Ah, sim. Os caras são muito xarope também. Mas ela assistiu que é tipo, puta, é o Peter Pan, assim. Puta, sabe o que era criança com a Natália? Pior que eu tô ligado. Foi ela dar o play, né? O Léo vai jogar hoje ou não? Léo? Eu levei o meu lá pra jogar com você lá hoje. Deu certo. Tá bem, bichadinho. Pra marcar no time, cara. Ele já falou pra gente que essa idade aí. Essa idade ele deixa pra ele falar. Não tem nada. Ele falou que a partir dos 7, 8 aninhos. E eles acham a posição natural, ó. Mas é, Ana quer brincar lá, velho. Não é máscara, né? Que legal, ó. Tem menino, tem menino. A minha melhor. Eles estão pequenininhos de lado. Não, e pensa, se algum grandinho chega perto nesse daqui, ó. Vixe, ele chega. Não, tava sacanagem. Não tem ideia. Não, mano. Colocou pra todo o portão e eu tô dele. Levou o cara. Vamos lá, Marcelinho. Não dá, né, Léo? Ô, qual que é? Deixa eu dar um bico na cara dele. Não pode falar.